I'm here to talk to us about embracing the seasons. E hoje estou aqui para vos falar acerca de abraçar as estações. In America, right now where I live, we're coming out of winter into spring. Na América, no sítio onde eu vivo, estamos agora a sair do inverno para a primavera. In March, the calendar officially said it is spring. Em março, o calendário oficialmente diz é primavera. And then April came, E depois veio abril. and the month of April said, no, it is not here. E o mês de abril disse, não está aqui. And so I always raise a garden in my home. E eu sempre faço um jardim, cuido de um jardim na minha casa. It's one of the places that I connect to God is in my garden. É num dos lugares onde eu habitualmente me conecto com Deus, é no meu jardim. And I looked at the calendar and said, I want to plant seeds. Eu olhei para o calendário e disse, eu quero plantar sementes. And April looked at me and said, no, you cannot. E Abril olhou para mim e disse, não podes. You see, spring is not determined by a calendar, É que vocês veem, a primavera não é determinada por um calendário. nor is summer determined by a calendar, E o verão também não. nor is fall determined by a calendar, E o outono também não. nor is winter determined by a calendar. E o inverno também não é determinado por um calendário. It seems simpler in Angola, you only have like 2 seasons. Em Angola parece mais simples, porque só temos 2 estações, não I'll be é? in Angola and there's 2 seasons there. Eu vou estar em Angola e lá existem 2 estações. The seasons are wet and dry. As estações é molhada e úmida, molhada e seca. And to be honest with you, I prefer to be there in the dry season E para ser honesto convosco, eu prefiro estar lá na estação seca, because although it's complicated in the dry, it's more complicated in the wet. porque embora seja complicado na estação seca, ainda é mais complicado na estação úmida. So I think the seasons of Angola are called complicated. Então eu acho que as estações em Angola são chamadas complicadas. The seasons where I live are a little more defined. Onde eu vivo, as estações são um bocadinho mais definidas. And I grew up in a place in America that got muito frio in the winter. E eu cresci no lugar na América onde estava realmente muito frio no inverno. For months, it never got above freezing, never. E durante meses nunca ia além do congelador, da temperatura para congelar. And at times in the winter, I E havia remember alturas no having inverno 4 flat tires on my car que eu me lembro de ter 4 pneus furados no meu carro because of the cold. por causa do frio. And to change the tire, you'd have to take a lug nut off. E para poder mudar o pneu era preciso rodar as porcas e tirá-las, And não then you'd é? have to get in the car. E depois era preciso entrar no carro And then you go and you take another one off e depois tirava-se outra porca and you get in the car. e entrava-se no carro, That's a drastic season. porque é uma estação tão drástica por causa do frio. You did that because you would freeze if you didn't. E fazíamos isso para não congelar. I grew up on a farm. E eu cresci numa quinta And in the winter, we had to move snow with a tractor. e no inverno nós tínhamos que mover, retirar a neve com um trator. And my father said, you plow the snow, you move the snow for 15 minutes, and then you come in the house. E o meu pai dizia, tu removes a neve durante 15 minutos e depois entras em casa. And being a teenager, E sendo um adolescente, I was smarter than my father. eu era mais perto do que o meu pai. So I decided, why would I want to stop in 15 minutes? I can complete this in 30 minutes. E eu pensei, porquê é que eu vou parar em 15 minutos se eu posso completar isto em 30 minutos? At the most, 40 minutes. E no máximo 40 minutos. So I completed the task, Então eu completei a tarefa and then I was in great pain e depois eu estava com muitas dores. because I froze my bottom. Porque eu congelei a parte de trás, o meu rabiós. There was no contained area in the tractor. It was open space. Não havia uma área circunscrita no trator, aquilo era tudo aberto. You know, the seasons of life are like that. E vocês sabem, as estações da vida também são assim. Sometimes spring is late, sometimes spring is early. Às vezes a primavera vem mais tarde, às vezes vem mais cedo. Sometimes summer is long, sometimes summer is short. Às vezes o verão é muito longo, às vezes é curto.
Sometimes fall is dry, sometimes fall is wet. Às vezes no outono está muito seco, às vezes chove muito. And sometimes winter is easy, and sometimes winter is hard. E às vezes o inverno é fácil e outras vezes é difícil. These are the seasons of life. Estas são as estações da vida. I was here earlier in this year. Eu já estive aqui antes, este ano, mais I was here cedo. January, yeah? Penso que em janeiro. And then I was supposed to be here in March, E depois era suposto estar aqui em março, but I was in a season. mas eu estava numa estação. Last year, I had the season of cancer, and Jesus came through for me and gave me a testimony of overcoming. E o ano passado eu tive uma estação de cancro e Jesus veio por mim e deu-me um testemunho de salvação e cura. And although I was supposed to be here in March, E embora eu supostamente estivesse aqui em março, I found myself in a hospital eu encontrei-me num hospital dealing with another testimony of season, a lidar com outro testemunho da estação. a different season than the season I was used to. Uma estação bastante diferente daquela a que eu estava habituado. But you know, in every season, Mas vocês sabem, em toda a estação you can find God. podemos encontrar Deus. When I was 13 years old, Quando eu tinha 13 anos, my father o meu pai fell from a high building and broke 22 breaks in bones, 22 broken bones. caiu de um prédio bastante alto e partiu 22 costelas. He never walked without crutches after that again. E ele nunca mais andou sem muletas depois disso. So our whole world changed Então todo o nosso mundo mudou when I was 13 years old. quando eu tinha 13 anos. My father ended up in the hospital for 3 years of 4 years, O 3 meu of my pai teenage acabou, years. o meu pai acabou estando no hospital em 3 dos 4 anos da minha adolescência. And with many troubles, broken bones, brain tumor, E infections. com muitos temas, os ossos partidos, tumores, infecções. So I spent a lot of time in hospitals. Então eu passei muito tempo em hospitais. I didn't like hospitals. Eu não gostava de hospitais. When I was 16, Quando eu tinha 16, my mother was diabetic a minha mãe era diabética and ended up with 3 amputations, e também acabou por ter 3 amputações and she was in the hospital. e ela estava no hospital. So for 4 years, my teenage years, Então, por 4 anos, os meus anos de adolescência, I was always visiting hospitals. eu estava sempre a visitar hospitais. I like hospitals. Não gosto de hospital. Hospitals are bad memories for me. Hospitais são más memórias para mim. Now, in the last 3 years, E nos últimos 3 anos, I've had an opportunity to be with my wife in hospital, eu tive a oportunidade de estar com a minha mulher no hospital. and I've had an opportunity to be in the hospital. E também tive a oportunidade de eu próprio estar no hospital. But I found something different than before. Mas encontrei algo diferente de antes. I found Jesus in the hospital. Eu encontrei Jesus no hospital. And I don't have a bad feeling about hospitals. E não tenho um mau sentimento quanto a hospitais. Now, don't get me wrong, I'm not necessarily looking forward to going to a hospital again. Não me interpretem mal, eu não estou necessariamente com vontade de voltar ao hospital, ok? I would like that to be finished. O que eu quero é que isto acabe. One day, it will be totally finished. I won't need a hospital at all. E um dia vai estar completamente acabado e eu não vou precisar mais do hospital. But I found that I can't go anywhere and God is not there. Mas eu descobri que não há lado nenhum onde eu possa ir onde Deus não esteja. The psalmist David, he said, "Where can I go and you are not there, God?" Nos Salmos, Davi diz exatamente isso. Onde é que eu posso ir que tu não estejas lá, ó Deus? If I go to Sheol, if I go to the realm of the dead, Se eu for ao Sheol, ao reino dos mortos, you are there. tu estás lá? Now, Greek thinking, Agora, no pensamento grego, logic thinking, ou seja, no pensamento lógico, says God lives in hell. He lives in Sheol. a lógica é que Deus everywhere. vive no Sheol, vive no inferno. That's not Hebrew thinking. E isto não é um pensamento hebraico. Hebrew thinking is God never leaves you. O pensamento hebraico é que Deus nunca te deixa.
When the psalmist said, "Where can I go?" and you're not there, Quando o salmista diz onde é que eu posso ir que tu não estejas lá, he wasn't saying God lives everywhere. e ele não estava a dizer que Deus vive em todo o lado. I believe God could live everywhere, Eu até acredito que Deus poderia viver em todo o lado. but I believe there's some places he chooses not to live. Mas eu acredito que há alguns lugares onde ele escolhe não viver. He chooses not to live in hell. Ele escolhe não viver no inferno. Unless you go there, A não ser que tu vás lá. then he'll go there too, Então ele também vai lá. because he will never leave you. Porque ele nunca te deixa, He will never forsake you. nem te desampara. Nothing can separate you from his love. E nada te pode separar do seu amor. So where can I go? Where can you go? And he's not there. Então onde é que eu posso ir? Onde é que tu podes ir que ele não esteja? What season can you enter into? And he's not there. Em que estação é que tu podes entrar que ele não esteja lá? There is none. Não há nenhuma. Because nothing can separate you from his love. Porque nada nos pode separar do seu amor. Now, in the world, we determine the seasons by a calendar. Então, no mundo, nós determinamos as estações por um calendário. There's a date in June for us. Há uma data em junho para nós. I think it's the same here. In June, it says it's summer. Acho que é na mesma data que diz que em junho começa o verão. It's like in March, it said it was spring. Tal como em março diz, é primavera. Now, I'm about to go to the bottom half of the world, and it's not summer, it's winter. E eu agora vou para a metade de baixo do mundo e lá não há inverno, não há verão neste momento, é inverno. And even that is a set date on a calendar. E mesmo isso também é uma data estabelecida no calendário. Now, the Hebrew people did not determine their seasons by the calendar. Mas That's agora- like our calendar. O povo hebreu não determinava as suas estações pelo calendário, como o nosso calendário. The whole year was centered around a season of harvest. Todo o ano era centrado numa estação de colheita. It was really a 7-month season of harvest. Harvest, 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 harvest. E, na verdade, havia uma estação de 7 meses de colheita. Colheita, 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 colheita. And the culmination was a great celebration, a tabernacle celebration, a partnership celebration with God. E o culminar disso era uma grande celebração, uma grande festa, a festa dos tabernáculos, porque era a festa de parceria com Deus. Celebrating that they had come through a season of vida, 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 vida. Celebrando que eles estavam a terminar uma estação de vida, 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 vida e colheita. And they were able to walk in good works, E eram capazes de andar em boas obras. to celebrate their purpose as sons and daughters of God. E celebrar o seu propósito enquanto filhos e filhas de Deus. Now that season of harvest Agora, essa estação de colheita was not determined by a calendar date. não era determinada por uma data no calendário. It was determined by heaven, Era determinada pelo céu. not just the sun, but also the moon. Não apenas o sol, mas também a lua. And the sighting of that spring moon E o avistamento dessa primeira lua de primavera was a sign in heaven that heaven was changing the season. era um sinal do céu de que o céu estava a libertar essa estação. It wasn't hard fast on the calendar. Não era uma data que estava descrita no calendário. The season of harvest began when heaven said, now. Esta estação de colheita começaria então quando o céu dissesse agora. The seasons of your life, the seasons of my life, E as estações da tua vida, as estações da minha vida, are not determined by a calendar. também não são determinadas por um calendário. Okay? They're determined by heaven. São determinadas pelo céu. Yesterday, I helped Pastor Joao cleaning they're working on a house. They're trying to get a dwelling place. O pastor João e a Ana estão a trabalhar na sua casa para fazer um lugar de habitação prazeroso e eu ontem estive a ajudá-los. And I helped my friend, E ajudei o meu amigo, who is the same age as I am, que tem a mesma idade que eu, slightly older than I am, by a couple of months. pequenino, alguns meses mais velho que eu. And I was on my knees for more than 6 hours scrubbing the floor. E eu estive de joelhos mais do que 6 horas a esfregar o chão. And at the end of that,
E no fim disso, I told my friend, eu disse ao meu amigo, it's easier for a 20-year-old to be on their knees than it is for a 70-year-old. é mais fácil para quem tem 20 anos estar ajoelhado este tempo todo do que para quem tem 70. So it was a sacrifice. Então foi um sacrifício. But that's what love does. Mas é isso que faz um amor. Now, I'm in the season of 70, Agora, eu estou na estação dos 70, but I did the work of 20 mas eu fiz o trabalho de 20. because that's what love does. Porque é isso que o amor faz. Now, at the end of the day, E agora, no final do dia, I had some pain, eu tinha algumas dores. okay? And that's what love does. E é isso que o amor faz. So the season is not determined by comfort or Então, miscomfort. a estação não é determinada pelo conforto ou pela falta dele. And every season is a season to know God E toda a estação é uma estação para conhecer and Deus to live in the sacrifice of love. e viver no sacrifício de amor. God so loved us Deus amou-nos de tal maneira, that he became one of us. amou-nos de tal maneira que se tornou um de nós And he moved into the neighborhood. e mudou-se para perto de nós. Oh my goodness. Oh, meu Deus. God the creator. Deus, o Criador. The word by which all things were created, by which all things are sustained. A palavra pela qual todas as coisas foram criadas e todas as coisas são sustentadas. For which all things exist. A palavra pela qual todas as coisas existem. He became one of us. Ele tornou-se um de nós. And he was able to say, E capaz de dizer, Moia, onde é que fica a casa de banho? Can you imagine? podem imaginar, God decided to need a bathroom. Deus A decidiu banho. precisar de uma casa de banho. What a humbling situation. The King of Glory to move into the neighborhood and to precisa casa de banho. Que situação mais humilhante que o Deus da vida se tornou um de nós e passou a necessitar de uma casa de banho. He moved into a season of being a man. Ele mudou-se para uma estação de ser homem. Because that's what love does. Porque é isso que faz o amor. That's what love does. É o que o amor faz. So the seasons are realities Então as estações são realidades to manifest love. para manifestar o amor. To manifest love. Para manifestar o amor. I sat in the hospital with my wife because that's what love does. Eu sentei-me no hospital com a minha mulher porque é isso que faz o amor. This year, my wife has sat in the hospital quite a bit with me because that's what love does. E este ano foi a minha mulher que se sentou um bom tempo comigo no hospital. Porque é isso que o amor And faz. those seasons, E essas estações, even the seasons that look bad, a hard winter, mesmo as estações que têm mau aspecto, um inverno rigoroso, an extremely wet winter. You had a wet winter. When I was here, you had flooding. e um inverno bastante úmido, vocês tiveram inundações este ano e tudo isso. And those seasons come E essas estações vêm so that we will manifest who we really are. de forma a que nós possamos manifestar quem realmente somos. When God thought of you and I, Quando Deus pensou acerca de ti e acerca de mim, in Genesis 1:28, em Gênesis 1, 28, in verse 26, he spoke to himself so that from himself would come the substance of who we are. no versículo 26, ele falou consigo próprio para que de si próprio pudesse vir a substância de quem nós somos. Be fruitful, E depois ele disse no versículo 28, sede Multiply. frutíferos, multiplicai-vos fill, e encham, subdue, subjuguem have dominion. e tenham domínio, dominai. In other words, E por outras palavras, he said, ele disse, vida, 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 vida. foi o que ele disse. Every aspect of the commission is life. Todo o aspecto da comissão é vida. To be fruitful is life. Ser frutífero é vida. To multiply, to give away, to cause something beyond you Multiplicar e dar e criar algo para além de ti is life. é vida. To fill Encher is life. é vida. To subdue is life. Sujeitar é vida. Subduing destroys death with life. Sujeitar destrói a morte com a vida. Subduing needs hopelessness to manifest hope.
Subjugar necessita desespero para poder manifestar a esperança. Darkness enables light. A escuridão é que faz com que haja luz. And dominion is life, to destroy death with life. E domínio é também vida para destruir, é também vida para destruir a mentira com a verdade. To manifest truth, dominion. Para manifestar a verdade é domínio. So God has given and He is giving life. Então Deus deu e continua a dar vida. And to be sons and daughters of God E para sermos filhos e filhas de Deus, means in every season we are givers of life. isso significa que em toda a estação nós somos dadores de vida. We have a Father who doesn't need anything. Nós temos um pai que não necessita de nada. We have a Father who partners with a mother. Nós temos um pai que faz parceria com uma mãe. All that gender stuff. Toda essa história dos géneros, We try to find our identity in gender. nós tentamos encontrar a nossa identidade no género, God doesn't find His identity in gender. mas Deus não encontra a sua identidade no género. Whether He manifests as a father or manifests as a mother or manifests as a son. Quer ele se manifeste como pai, ou se manifeste como mãe, ou se manifeste como filho. He finds His identity in living for the sake of someone else. Ele encontra a sua identidade na forma de viver para o bem de outros. He gives life. Ele dá vida. He gives breath. Ele dá o respirar. He gives all things. E ele dá todas as coisas. He's not like the god Molech who Ele- takes your children. Ele não é como o Deus Moloque que toma as tuas crianças. He's not a god of fire that destroys you. Ele não é o Deus de fogo que te destrói. He's a God of fire that destroys what destroys you. Ele é um Deus de fogo que destrói aquilo que te destrói. He's a God of fire that purifies you, causes you to be more you. Ele é um Deus de fogo que te purifica e faz com que tu sejas mais tu. His fire is passion. E a sua paixão, o seu fogo é paixão. His fire is life. O seu fogo é vida. His fire destroys wickedness because it is goodness. E o seu fogo destrói o que é malvado porque é bom, porque é bondade. He's not a consuming fire like Molech in a sense of death. Ele não é um fogo consumidor como Moloque no sentido de morte. He's a consuming fire of life. Ele é um fogo consumidor de vida. He has my heart. Ele tem o meu coração He's captured my soul. e tem a minha alma. I love him. Eu amo I increasingly love him. e amo de forma consistentemente, cada vez mais, cada In vez every mais. season of my life, Em todas as estações da minha vida, he is there. Ele está lá And I love him. e eu amo. He's the fire of my heart. Ele é o fogo do meu coração. The writer of Ecclesiastes, O escritor de Eclesiastes you know, when you find life in Ecclesiastes, it means you've been through some stuff. é que, vê, quando tu encontras a vida em Eclesiastes, quer dizer que já passaste por algumas coisas. There's a verse in Ecclesiastes that says it's better to be a living dog than a dead lion. Há um verso em Eclesiastes que diz que é melhor ser um cão vivo do que um leão morto. When I was young, Quando eu era novo, I thought the goal was always to be a lion. eu julgava que o objetivo era sempre ser um leão. And then I found out there was a day when I could be nothing but a dog. Mas depois descobri que havia um dia em que eu podia ser nada senão um cão. And I found out that my friends needed a dog, E descobri que os meus amigos também precisavam de um cão. not because they were dog lovers. Não porque eles fossem amantes de cães, You see, they had become confused mas porque eles estavam, alguns, confundidos and they forgot who they were. e esqueceram-se, tinham-se esquecido de quem eram. They forgot they were my friends Esqueceram-se que eram meus amigos and they became my enemies. e tornaram-se meus inimigos. But that didn't make them my enemies. Mas isso não fez deles meus Or inimigos. shall I say, that didn't make me their enemies. Na verdade, não fez de enemy. mim seu inimigo. I had to hold on to remember who you are. E eu tive que me agarrar a lembrar quem sou. I had to remember that I'm their friend. E tive que me lembrar que sou seu amigo. And today they need a dog. E hoje eles precisam de um cão.
I can be a dog. Eu posso ser um cão. And I'm joined to the living. E estou ligado àqueles que vivem, So aos vivos. there's not every day that you need to be a lion. Não, nem todos os dias nós precisamos ser leões. This is just a little side trail, but it's important that I say it. É só um pequeno parênteses, mas é importante que o diga. When I was 30 years old, Quando eu tinha 30 anos, I had been a believer since I was 17, almost 18. eu era crente já desde os 17 ou 18 I was very involved in the church. I was a worship leader. e estava muito envolvido na igreja, era líder de louvor, I was faithful. eu era fiel. I had the same pastor for more than 10 years. E já tinha o mesmo pastor há 12 mais de years. 10 anos. Well, 13 years, actually. 13 anos, na verdade. And God began to speak to me about going into ministry. E Deus começou a falar-me acerca de ir para um ministério. And so I approached my pastor and I said, I feel that God is calling me into ministry. Então eu abordei o meu pastor e disse-lhe, eu sinto que Deus me está a chamar para o ministério. And he said, well, Ele disse, bem, you don't have a fivefold gift. tu não tens como os 5 talentos. And if you pursue ministry, it'll be a big mistake. E não tens nenhum dos 5 ministérios que são referidos na Bíblia. E se perseguires isso, vai ser um erro. And I said, I don't need a fivefold gift. Maybe it's worship, maybe it's music. I don't know. I feel God is calling me. E eu disse, eu não preciso de ter um dos 5. Se calhar é música, se calhar é outra coisa qualquer. Eu não preciso ter um dos 5 ministérios. And during the years of 30 to 33, E durante os meus 30 a 33 anos, I committed almost every waking hour to sharing Christ. eu comprometi-me em quase todas as horas em que estava acordada a partilhar Cristo. My wife and I, our home became a home for drug addicts and Eu e a minha mulher, demon-possessed people. a nossa casa tornou-se uma casa de acolhimento de drogados, pessoas sem esperança. And I entered a season of being consumed by God's presence. E eu entrei numa estação em que era consumido pela presença de Deus. And till finally I was doing 40 hours of street ministry a week and 60 hours at my job. Até uma altura em que estava a fazer cerca de 40 horas de ministério de rua por semana e mais 60 horas no meu trabalho. And I asked my pastor to release me to pursue this ministry. E eu pedi ao meu pastor que me libertasse para que pudesse perseguir este ministério. They don't make these bottles for 70-year-olds. I mean, no, E eles não fazem estas garrafas para pessoas de 70, são difíceis de abrir. And he spoke a curse over my life. E ele falou uma maldição sobre a minha vida. He didn't bless me to leave. Ele não me abençoou para sair He told the church they couldn't talk to me. e disse à igreja que não podiam falar comigo. And my boys were young at the time. E os meus rapazes eram bastante novos na altura. And I sat them down and I said, our friends are confused. Eu sentei-os e disse-lhes, olha, os nossos amigos estão confundidos. They think that daddy's in sin. Estão confusos, eles acham que o papá está em pecado, So they're not going to talk to us. então não vão falar connosco. They're not going to wave at us. Não nos vão dizer olá, They're going to avoid us. vão evitar-nos, But that's not who we are. mas não é isso que nós somos. We are Hansons. Nós somos os This Hansons, is our family. é a nossa família, These are our friends. e estes são os nossos amigos. So when we see them, we're going to wave at them. Então, quando os virmos, vamos-lhes acenar, We're going to attempt to talk to them. vamos tentar falar com eles, We're not going to forget who we are. não vamos esquecer quem somos. So my boys would be riding in the car with me, and I would see that pastor, and I'd pull my car over, and he had to stop. Então, muitas vezes os meus rapazes iam comigo no carro e eu via aquele pastor e eu encostava e ele tinha que parar. I'd roll the window down and say, hi, how are you? E eu abria a janela e dizia-lhe, olá, como estás? Would you like to have breakfast this week? Queres ter pequeno almoço esta semana? Vamos And tomar um pequeno almoço juntos? He would try to get away. No, E ele I'm tentava busy. sair, eu estou ocupado. 3 years later, E 3 anos mais tarde, I was the senior pastor now of a church. eu agora era pastor principal de uma igreja I had about 200 people in the church. e tinha 200 pessoas nessa igreja. And this man had closed his church, become an assistant at another church. E este homem tinha fechado a sua igreja e tinha se tornado um pastor assistente noutra igreja. And he came to my office. E ele veio ao meu gabinete He was crying.
E ele estava a chorar. And he said, I'm sorry, E ele disse, desculpa-me, I was wrong, eu estava errado. and you are right. E tu tinhas razão. Would you forgive me? Será que me podes perdoar? And I said, that's easy. E eu disse, isso é fácil. You're my friend. Tu és meu amigo. You're forgiven. Estás perdoado. You see, in the seasons of life, É que vem nas estações da vida, it's not an excuse to forget who you are. não há desculpa para esqueceres quem és. That was not a fun season, Essa não foi uma estação divertida, but it was an opportunity for me to find my Father so that I would be his likeness and his image. mas foi uma oportunidade para mim de encontrar o meu Pai Celestial de forma a que eu pudesse ser a sua imagem e semelhança. He's a giver of life. Ele é um dador de vida. In Ecclesiastes chapter 3, Em Eclesiastes, no capítulo 3, it says to everything there is a season. diz que há uma estação para todas as coisas. You know, to everything, turn, turn, turn. Sabem a música? There is a season. You should remember that. You have white hair, lots of you. Muitos de vocês têm cabelo branco, portanto, com certeza que se lembram desta música. To everything there is a season. Para tudo há uma estação. A time for every purpose under heaven. E um tempo para todo o propósito debaixo do céu. There's a time to be born, Há um tempo para nascer, a time to die, um tempo para morrer, a time to plant, um tempo de plantar a time to pluck what is planted, e um tempo de arrancar o que foi colhido, o que se plantou. a time to kill, Um tempo de matar, a time to heal, um tempo de curar, a time to break down, um tempo para To destroy. ir-se abaixo e para a destruir, time to build back up, derribar e um tempo para edificar. a time to weep, Um tempo para chorar, a time to laugh, um tempo para rir, a time to mourn, um tempo para prantear a time to dance, e um tempo para dançar. a time to cast away stones, Um tempo para atirar pedras a time to gather stones, e outro tempo para recolher a pedras. time to embrace, Um tempo de abraçar a time to refrain from embracing, e um tempo de se abster de abraçar. a time to gain, Um tempo de ganhar, a time to lose, um tempo de perder, a time to keep, um tempo para guardar a time to throw away, e um tempo para deitar fora. a time to tear, Um tempo para rasgar, a time to sow, um tempo para cozer, a time to keep silent, um tempo para ficar calado, a time to speak, um tempo para falar, a time to love, um tempo para amar a time to hate, e um tempo para aborrecer, para time- odiar, a para não time of gostar. war, Um tempo de guerra and a time of e um peace. tempo de paz. These are seasons under heaven. Estas são estações debaixo do céu. In heaven, No céu, these seasons estas estações do not exist. não existem. But under heaven, Mas debaixo do céu, these seasons estas exist. estações existem. So you have eternal life. Então, tu tens a vida eterna. You've invited Jesus into your heart, and He's come by Holy Spirit into you. E convidaste Jesus para o teu coração e Ele veio através do Espírito Santo para até ti, If para dentro de if ti. you've not done that, do that. That is eternal life. E se ainda não fizeste isso, faz, porque isso é vida eterna. That is the life by which you can come through every season in this world. É a vida pela qual tu podes passar por qualquer estação neste mundo. It's not just a promise for the future, it's a manifest presence of God in the present. Não é apenas uma promessa para o futuro, é a presença manifesta de Deus no presente. Because under heaven there are many seasons. Porque debaixo do céu há muitas estações, But the purpose of every season mas o propósito de toda a estação is for you and I to manifest the likeness and the image of our Father. é para que tu e eu possamos manifestar a imagem e semelhança do nosso Pai. The purpose of every season A propósito de toda a estação is to be givers of life to É- our world. é para sermos dadores de vida para o nosso mundo. As I went through that list of seasons, E à medida que eu passei por esta lista de estações, there were some of those seasons that you would like to throw away. há algumas destas estações que tu gostarias de deitar fora. I'm 70. Eu tenho 70, I was the youngest of 10 children. eu fui o mais novo de 10 filhos, 10 filhos e filhas. That means most of my family
O que quer dizer que a maior parte da minha família, I've had to experience a time to mourn. eu tive que experimentar um tempo de prantear. That is a time. E isso é um tempo. I have many friends. Eu tenho muitos amigos. I did a memorial service last Sunday for a friend of 35 years. Eu fiz um funeral no último domingo para um amigo de 35 anos. And it was a time to mourn. E foi um tempo de prantear. For his wife, E para a sua esposa, it's a harder time to é mourn. um tempo mais difícil. But my friend's wife Mas a mulher do meu amigo has a best friend, tem um melhor amigo. my wife. A minha mulher. Uma melhor amiga neste caso. And my wife is a giver of life E a minha mulher é uma dadora de vida to a friend in a difficult season. para uma amiga numa estação difícil. I looked at my wife before I came and I said, thank you. Eu olhei para a minha mulher antes de vir e disse-lhe obrigado. Thank you for being Marty's friend. Obrigado por seres amiga da Marty. You see, every season, É que vê em toda a estação. for my wife, she's in a season, it's a time to sow. Para a minha mulher, ela está numa estação em que é tempo de plantar. A time to give, É um tempo de dar. a time of giving life É um tempo de dar vida. to her friend who's in a season Para a amiga que está numa estação needing to receive that life a precisar de receber essa vida. so that she too can find God in her season. De forma a que também ela possa encontrar Deus nas suas estações. The secret to navigating every season of our lives O segredo para navegar em toda a estação da nossa vida is found in intimacy with God. It's found in knowing God. encontra-se na intimidade com Deus, encontra-se em conhecer Deus, Knowing His love. conhecer o seu amor. That's the key to every season of life. Essa é a chave para qualquer estação na nossa vida. The seasons change, As estações mudam, but God does not. mas Deus não. He's the constant in every season. E Ele é constante em qualquer estação. For the past 20 years, Nos últimos 20 anos, I've run most mornings. eu corro na maior parte das manhãs. And all the way up to December 30th last year, E até 30 de dezembro do ano passado, for the last 10 years, pelos últimos 10 anos, I've run 10 kilometers almost every morning. eu corria 10 quilómetros quase todas as manhãs. And December 30th E em 30 de dezembro, last year no ano passado, was the last day that I ran 10 kilometers. foi o último dia que corri 10 quilómetros. I found myself in the hospital that day. Encontrei-me no hospital, And the next day. no dia a seguir. And then I came here E depois vim para aqui, and I was in a season of going through some issues, health issues. e depois encontrei-me numa estação de passar por alguns temas de And saúde. was even misdiagnosed and given a wrong treatment. Até fui mal diagnosticado e foi-me dado um mau tratamento. And I had to find God in a misdiagnosis. E eu tive que encontrar Deus nesse mau diagnóstico. I had to keep being a life giver. Tive que continuar a ser um dador de vida. And so in that time, I decided to walk. E, portanto, nesse tempo eu decidi andar. And I would try to run, E tentava correr. only to find that if I ran from here to across the street and back again, I'm done. Apenas para descobrir que se eu corresse daqui até ali ao fim da rua e voltar, já estava acabado. And now, E agora, hey, I run 5 kilometers. eu corro 5 km. And then I walk 1.5. E depois ando mais 1,5. And then I run another 1.5. E depois corro mais 1,5. Okay, I'm not as fast. Não corro tão depressa. I'm faster than a turtle. Já ando mais depressa que a tartaruga. I'm probably faster than most 70-year-olds. I don't know. Provavelmente até mais rápido do que a maior parte das pessoas com 70 anos, não sei. And I'm always going to stretch E vou sempre esticar in the season that I'm in. na estação em que estou. I'm not going to let the season determine my limits. Não vou deixar que a estação determine os meus limites. I'm always going to stretch the boundaries in my season. Vou sempre esticar as fronteiras na minha estação. But sometimes the stretch is less. Mas às vezes, mesmo o esticar é menos.
In my home church, where my son is our pastor, Na igreja onde eu assisto, onde o meu filho é o pastor, we're not a very traditional church. nós não somos uma igreja muito tradicional. But this year, Mas este ano, my son o meu and his filho leadership team e a sua equipa de liderança decided that we would keep Lent, like they do Lent season in. decidiram A lot que of the nós denominations. deveríamos observar a quaresma. Now, we didn't keep it the way they keep it, Mas nós não observamos da mesma forma que é tipicamente observado. but we did 40 days of fasting and prayer. Mas fizemos 40 dias de jejum e oração. And daily, we said, Diariamente nós dissemos: God, what would you like us to give you? ó Deus, o que é que tu gostarias que nós te dessemos? So I embraced that because he's my pastor. Então eu abracei isso porque ele é o meu pastor. So during that Lent season, I was home E durante essa estação da quaresma eu estava em casa dealing with lots of tests. a lidar com uma série de exames And in the midst of that, I was doing my morning walk. e no meio disso eu estava a fazer a minha caminhada matinal And my father says to me, e o meu pai diz-me: would you give me the pride of running? podes dar-me o orgulho de correr? Ouch. Au. Okay, I get it. Okay, Okay, I já give you the percebi. pride of running. Já percebi, eu vou-te dar o I don't orgulho need to de run. correr, eu não preciso de correr. And I realized E eu percebi, for me to walk para mim andar a shorter distance uma distância mais curta took me 30 minutes longer than running the longer distance. levava-me mais meia hora do que correr uma distância maior. So that gave me an extra 30 minutes to pray. Então isso deu-me mais meia hora para orar. So I'm thinking this is a good thing. Então isto é um bom dia. And then a couple days later, E depois, alguns dias mais tarde, he said, ele disse-me: would you give me the pride of good health? podes dar-me um orgulho de boa saúde? You see, one of the great and precious promises is not that you'll always have great health. É que vocês veem, uma das grandes promessas não é que sempre vão ter grande saúde. It's that sickness cannot separate you from the love of God, É que a doença não te pode separar do amor de Deus. and healing is your portion. E a cura é a tua porção. But always remember that everyone that Jesus healed died, Mas lembra-te que todos aqueles que Jesus curou já morreram. but they didn't die. Mas eles não morreram. When Jesus said of Lazarus, Quando Jesus disse de Lázaro he said, "This is not unto death, e disse: isto não é para a morte, but this is so that my Father will be glorified." mas isto é para que o meu Pai seja glorificado. And he rose Lazarus from the dead after being dead for 4 days E ele ressuscitou Lázaro dos mortos depois dele estar morto há 4 dias and not smelling very well. e a cheirar não muito bem. And Lazarus came to life. E Lázaro voltou à vida, But as far as I know, Lazarus died again. mas tanto quanto eu sei, Lázaro voltou a morrer. So I don't think Jesus was just talking about the moment when he rose Lazarus from the dead. Então eu acho que Jesus não estava a falar apenas do momento em que ele ressuscitou Lázaro dos mortos. He was demonstrating Ele estava a demonstrar the grave cannot hold you. que a tumba não te pode conter. It doesn't matter how long you think you've been dead. Não interessa há quanto tempo tu pensas que estás morto. It doesn't matter what the flesh smells like. Não interessa a que é que cheira a carne. Nothing in your life is unto death. Nada na tua vida é para a morte. Every season of your life Mas toda a estação na tua vida is for the purpose of life. é para o propósito de vida. Harvest is the end of every season. A colheita é o final de toda a estação. Eternal life is not a destination. A vida eterna não é um destino, It's a part of our destiny É in parte- knowing God as our Father. é parte do nosso destino em conhecer Deus como nosso Pai. It's part of our destiny in knowing Jesus the Son. É parte do nosso destino em conhecer Jesus o Filho. It's part of our destiny in being a dwelling place of God's Spirit. É parte do nosso destino de ser um lugar de habitação do nosso Deus.
In Psalms chapter 104, Em Salmos, no capítulo 114, it says, "We wait for you, O God. 104, diz: Nós esperamos por ti, ó Deus. Those who wait for you, you give them food in due season." Há aqueles que esperam por ti, tu dás-lhes alimento na estação própria. What you give them, they gather in. They receive what you give. E aquilo que tu lhes dás, eles recebem e recolhem aquilo que te deste. You open your hand, God, and they're filled with good. Tu abres a tua mão, Deus, e eles são cheios do bem. In Psalms 145, verse 15, Nos Salmos 145, versículo 15, it says, "The eyes of all look expectantly to you, God, diz que os olhos de todos olham com expectativa para ti. and you give them their food in due season." E tu dás-lhes o seu alimento, a estação própria. You open your hand and you satisfy the desire of every living thing. Tu abres a tua mão e satisfazes os desejos de tudo aquilo que vive. That means you make every living thing live. Isso quer dizer que tu fazes com que tudo aquilo que vive, viva. So every season of your life, I don't know what season you're in right now, but every season of your life Então, em toda a estação na tua vida, eu não sei por que estação é que tu estás a passar agora, mas em toda a estação, is a gift from God. toda a estação é um presente de Deus. I have not liked the season that I have been in for the first 4 months of this year. Eu não tenho gostado muito da estação em que em que estive nos primeiros 4 meses deste ano. But I've come to faith Mas eu vim à fé that it's a gift from God. que é um presente de Deus. It's a gift from God so that I can know that I am called, appointed, and anointed Então, é um presente de Deus para que eu possa saber que fui chamado, fui designado, fui ungido to bring glory to my Father. para trazer glória para o meu Pai. My friend who just transitioned to a greater glory, O meu amigo que transitou agora para uma glória maior, he was battling for the last several years. ele estava a batalhar nos últimos anos. And on Sunday, E no domingo, when his wife could come, quando a sua esposa pôde vir, she was the first in worship. ela foi a primeira a adorar. She was the loudest in worship. Ela foi a que mais brilhante no louvor. She was the most optimistic to always give and prophesy over others. E era a mais otimista a poder profetizar e ministrar a outros. And when my friend could come, he would come E quando o meu amigo podia vir, ele viria and he would lift his hands, e ele levantava as suas mãos. which was a greater sacrifice than me lifting my hands. O que era um maior sacrifício do que ser eu a levantar as mãos. Because in his season, it was not easy to lift his hands. Porque na sua estação não era nada fácil para ele levantar as mãos. My friends, Os meus amigos, they were both my friends, eles the ambos man eram and the meus woman. amigos. He's gone to heaven, to a greater glory. Ele foi para o céu, para uma glória maior. And now my friend Marty, my wife and I's friend, E agora a minha amiga Marty, que é a minha amiga e amiga da minha mulher, she's in a new season. ela está numa nova estação. But that season also is a gift from God. Mas essa estação também é um presente de Deus. It's a different time under heaven. É um tempo diferente debaixo do céu. And it's not a time that we say, "Oh, I love this time." E não há de ser um tempo em que nós digamos, oh, eu gosto deste tempo. It's a time when we say, "Oh, I love you, God." É um tempo em que nós dizemos, oh, eu amo-te, Deus. And I know you love me. E eu sei que tu me amas. So I receive your gifts Então from heaven. eu recebo os teus presentes do céu. I receive your love. Eu recebo o teu amor. There's one last scripture I want to present to you. It's in Isaiah chapter 40. Há uma última passagem que eu vos quero apresentar e que está em Isaías 40. And the verses are really 27 through 31. E os versos são, na verdade, do versículo 27 ao 31. And the essence of the verses are, E a essência why is destes my way versículos hidden from you, God? a essência destes versículos é ele a perguntar porquê é que o meu caminho te está escondido, Deus? Why am I in this circumstance? Porquê é que eu estou nesta circunstância?
Is this fair? E isto é sequer justo. Why do I have this season? Porquê é que eu estou nesta estação? Why isn't it like what it was like? Porquê é que isto não é como era antes? Why isn't it like what I think it should be like? Porquê é que não é como eu acho que deveria ser? Why is it like you've overlooked me? Porquê é que parece que tu me ignoras? This is not the season I thought I should be in. Esta não é a estação em que eu julgava que deveria estar. And then it concludes by saying, E depois conclui dizendo: those who wait upon the Lord aqueles que esperam no Senhor will renew their strength. renovarão as suas forças. They'll mount up with wings like eagles. Eles subirão com asas como águias. They will run, Eles vão correr and they won't be e weary. não se cansarão. They'll walk, E vão andar and they will not faint. e não vão desmaiar. That Hebrew word for wait E aqui esta palavra hebraica para esperar is the Hebrew word kavah, é a palavra hebraica kavá and it means to bind ourselves together with Him, e significa nós ficarmos interligados com Ele. like a three-stranded cord. Como o cordão de 3 dobras. Find yourself intertwined. Estarmos With him. completamente interligados, ligados a Ele. Find Him intertwined in your life. E encontrá-lo também ligado a nós, na nossa vida. Those who wait on the Lord. Aqueles que esperam no Senhor, que encontram. That's not those who wait for God to do something. Não é aqueles que esperam que Deus faça alguma coisa. That's those who are not dependent upon God doing. Não são aqueles que estão dependentes do mover e do fazer de Deus. But they're always connected to God being. Mas são aqueles que estão conectados ao ser de Deus. Your season cannot change who you are A tua estação não pode modificar quem tu és, as long as you wait upon the Lord. desde que esperes no Senhor. But if you wait upon your season, Mas se tu esperas na tua estação, if you bind yourself to your season, se tu te ligares à tua estação, then the season can define you. então a estação pode definir-te. I plant my seeds in the spring, Eu planto as minhas sementes na primavera. but if I plant them according to the calendar, Mas se eu as plantar de acordo com o calendário, most of my plants will probably die. a maior parte das minhas plantas vão provavelmente morrer. But if I wait for heaven to tell me, Mas se eu esperar que o céu me diga, today, plant Hoje- your seeds, hoje podes plantar, then my seeds will prevail. então as minhas sementes vão prevalecer. The seasons are determined by heaven, not by the earth. As estações são determinadas pelo céu e não pela terra. Man is always trying to change the seasons of the earth, O homem está sempre a tentar modificar as estações da terra and they complicate the seasons e in doing so. complicam-nas ao fazer assim. Do you really think Será que pensam realmente that what we determine the seasons to be que aquilo que nós determinamos que as estações devem ser can save the planet? pode salvar o planeta? It's time É tempo to wait upon the Lord. de esperar no Senhor. This church, Esta igreja, we have a season nós temos uma estação called today, chamada hoje and we are a family. e nós somos uma família. And in our season, corporately, E na nossa estação, corporativamente, there are individuals who have seasons and seasons. há indivíduos que têm estações e estações. And not everyone is in a season that they like, E nem todos estão numa estação de que gostem. but every one of us Mas todos nós are in a season estamos numa estação where God loves us. onde Deus nos ama. And those who wait upon the Lord E aqueles que esperam no Senhor will renew their strength. renovarão as suas forças. God is bringing new strength Deus into this house. está a trazer nova força para esta casa. He's bringing new vision into this house. Está a trazer nova visão para esta casa. He's called you
E Ele chamou-vos He's appointed you. e designou-vos He's anointed you. e ungiu-vos. And there are thoughts E há pensamentos that are not for yesterday, que não são para ontem and they're not for tomorrow. e não são para amanhã, They're for today. são para hoje. Oh, of Deixa the former ir, things. deixa ir as coisas. And do not long for the things to come, E não desesperes à espera das coisas que hão de vir. but find wisdom for today. Mas encontra sabedoria para hoje. For wisdom is crying out loud in the street, Porque a sabedoria exclama nas ruas. and wisdom can be found for today. E sabedoria pode ser encontrada para hoje. What you have known Aquilo que já conheceste and what you receive e aquilo que recebes will give you understanding vão dar-te entendimento that will lead you into another season of fruitfulness. que te vão levar a outra estação de fruto This is a time em que podes frutificar. E este é um tempo for us to be sons and daughters of the living God, para nós sermos filhos e filhas do Deus vivo. to be life givers Para sermos dadores de vida to our world. ao nosso mundo. We should be softer. Nós devemos ser mais suaves We should be more empathetic. e devemos ser mais empáticos We should be stronger. e devemos ser mais fortes We should be more willing. e mais disponíveis. Our victory is not a performance. A nossa vitória não é uma performance. Our victory is a testimony of love. A nossa vitória é um testemunho do seu amor. We bear the marks Nós temos as marcas of his love. do seu amor. Jesus bears marks on his body, Jesus tem marcas no seu corpo and they're marks of the Father's love. e são marcas do amor do Pai. They're marks of his love for us. São marcas do seu amor por nós. And I believe that when Jesus sees those marks, E eu acredito que quando Jesus vê essas marcas, they're also a testimony to him também são um testemunho para ele, that nothing could separate him que nada o pode separar from his Father's love. do amor do seu Pai. And because of that, E por causa disso, nothing can separate us nada nos pode separar a nós from our Father's love. do amor do nosso Pai.